Oi, oi, chuchuzinhos! Hoje eu trago uma história bombástica pra vocês. Uma menininha bem chata chamada Lariana. Ninguém nunca vai saber que eu sou a garota invisível. Nem mesmo o Theo, meu melhor amigo. Eu já ia esquecendo pelo colar. Sério, eu amei. Ele é muito lindo. Simboliza nossa amizade, né? Será que o Caleb vai gostar? Caleb? Um sonho muito distante e impossível pra mim. Não acredito, Caleb. É claro! Você precisa me ajudar. Sobre o que os garotos gostam de conversar, falar? Olha, eu só não sei se ele, assim, é uma boa influência, sabe? Quer saber? Eu vou te ajudar. Primeiramente, cabelo despenteado, com roupa de ficar em casa. Uou! Segundo, você tem que agir como se fosse um garoto. Mano, tudo certo na parada? Tudo certo, sim. A cereja do bolo. Você tem que gritar. Ah! Meu Deus, o que foi? Aconteceu alguma coisa? Não, ele vai ficar caidinho. Ariana, o que você vai fazer hoje à noite? Você quer sair comigo? Claro! Quem vai dizer que não escolheu? Seu primeiro beijo tem que ser com alguém que realmente seja importante pra você. Ah, professor, sabe como que é, né? Eu andei estudando bastante com a minha namorada. O que você disse, Caleb? De repente essa aula ficou bem interessante. A gente precisa de um plano muito maior pra acabar com esse... ai, namoro. Quem vai dizer que não escolhi o que vou fazer? Já aprendi a escutar meu coração. Eu só preciso... Essa história vai virar um livro, como eu sempre sonhei. Quem vai dizer...